Essa é a nossa resistência do ventilador interno para Ford Fusion 2.3, 2.5 e 3.0, de 2006 em diante. 12 volts. Produto compatível com a peça 8E5Z19E624A. O produto é novo, com acabamento em alta qualidade e boa durabilidade. Em caso de dúvidas, por favor mandar mensagem para o vendedor no campo de perguntas. Garanta já a sua clicando no anúncio abaixo. Somos a Tri7 Partes, a sua distribuidora de autopeças ideal.